eu vim mostrar pra vocês um lado muito boa, legal e divertido de Power Ranger, adicionando toda a experiência do que é ser um Power Ranger, desde Megazords, transformações, animação das transformações e armas, equipamento dos Rangers e vários Rangers diferentes pra você usar de várias e várias gerações diferentes. Fala pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui com uma nova addon de Power Rangers! Power Rangers, stop! Power Rangers, Power Rangers, stop! Power Rangers! Então, galera, essa addon vai adicionar desde Megazords, Megazord destransformado, montados e várias gerações de Power Rangers e Super Sentai juntas em um addon só pra vocês. Vou mostrar cada um deles, como tá funcionando, quais são os itens que eles ganham, os armas, equipamentos e muito mais agora no vídeo pra vocês. Tá, primeiro aqui o básico pra vocês entenderem. Tem um menu próprio aqui na addon, qual você comprar tanto os trajes dos heróis, que são os Power Rangers, quanto dos vilões, no geral, pra você comprar. Aí vai estar todos os trajes aqui, você pode comprar e tudo mais, com o dinheiro da addon, que você vai derrotar inimigos e tudo mais. Aí matando eles, vocês vão basicamente ganhando esse dinheiro. Tá, outra coisa pra vocês entenderem aqui, é que simplesmente a addon em si, ela tem várias gerações de Power Rangers, mas não tem todas as gerações. Então tá faltando tipo SPD, RPM, entre outras gerações mais atuais. O criador tá dando um reboot, eu não sei se essa addon vai ser trazida pras versões novas, que é uma coisa que eu quero muito, mas ainda nada confirmado. E também ela tá pegando sim na versão antiga, 1.21.2, então outras versões futuras ou anteriores não tá pegando, 1.21.2 tá pegando. Então assim, só pra essa versão, isso é horrível, mas é o que nós temos. Tá, vamos começar com o mais foda de todos. Temos aqui todas as versões do nosso querido Ranger Verde, né, que é o Tommy Oliver. Versões dele malignas. Tem desde a sua versão mais básica, maligna, aqui ó, a versão dele cinza, que ele junta tanto o traje do vamos dizer, traje negro dele, com o traje do Ranger Vermelho e o traje verde, tudo junto, e o branco também. E ele ainda ganha essa flauta, né, que é a flauta do acho que, como que é o nome dessa flauta? Flauta do Dragão. Não, é a Daga do Dragão, a Daga do Dragão! Aí ele também vai ter aqui sua forma fundida com 90%, não, 30% verde e 90%, não, 80%, 70% por aí, branco. É uma fusão totalmente do Ranger branco com verde, tá muito foda o design, olha isso, que lindo, lindo demais. Aí vocês também vão ter esse Ranger aqui, que é a versão mais básica dele, né, que ele fundido um pouquinho com o Ranger verde, mas com o principal sendo o Ranger branco, muito foda também. Aí vocês também vão ter a versão dele, do Ranger verde dele, né, o Ranger verde fundido com o Ranger vermelho, basicamente. É basicamente isso. Aí tá, aí isso daqui é as versões dele malignas, tá, galera? Que tem os quadrinhos do Power Ranger, que ele é maligno e papapá. Tem basicamente os quadrinhos. Então por isso que temos esse traje. Eu já não li os quadrinhos, mas ainda assim o design dele é muito foda. Não tenho que negar, é muito foda. Tá, aí nós temos alguns Power Rangers de outras gerações. Esse daqui é do Dino... Não, é Dino Charger, né? Tem o Dino Charger aqui, ó. Dino Charger amarelo. Esse daqui é um Dino Charger amarelo. Deixa eu ver o nome dele. Dino, ó. Power Ranger Dino Charger amarelo paradoxo. Tem esse amarelo. Tem o Power Ranger Dino Charger branco e tal. Bem legal. E o Power Ranger Dino Charger laranja, tá, galera? Então temos o laranja, o branco e o amarelo. São os principais aqui pra vocês usarem do Dino Charger. Aí nós temos aqui... Também temos aqui do Power Ranger Samurai, o Power Ranger Samurai Paradoxo Preto aqui, né? E tal, ele tem o traje do Ranger Samurai aqui, é muito legal, o traje lindíssimo e tal. Mas só tem, por enquanto, o preto, Ranger Samurai Preto. Olha o design, muito foda esse design. Tá muito melhor do que o design antigo, ó. Tem modelagem e tudo mais, é muito foda esse Ranger Preto e tal. Vamos para os próximos Power Rangers que nós temos aqui. Aí, além do Ranger Preto, nós vai ter aqui a primeira geração de Power Rangers Ninjas aqui e tal. Deixa eu só pegar aqui, eu acho que eu peguei na ordem errada, mas temos aqui, ó, os principais Power Rangers Ninjas aqui, que são os Power Rangers, eu acho que é Power Ranger Ninja, se eu não me engano. Aí tem aqui o Power Ranger Ninja amarelo. Ele, além dele ganhar essa pistola pra você poder utilizar, né, que ele causa dano aqui com a pistola dele, ele também vai ganhar uma espada, vai ganhar também esse soco, parece um soco inglês, né, parece que é tipo assim um soco pra você carregar sua energia da super soco no inimigo, e também ele vai ganhar essa super katana. Então são todas as armas que ele vai ganhar. Então todos os Rangers Ninja, eles vão ganhar as mesmas armas, basicamente. Aí também vai ter aqui o Ranger Ninja Azul. Ele é bem legal também, ó, o design dele muito bonito aqui e tal. São as mesmas armas e tal, as mesmas armas e tal, mas assim... O design dele eu acho bem melhor do que o do amarelo. Também vamos ter aqui o Ranger Ninja branco e tal. Eu acho que ele tá combinando com a skin feminina, porque tá meio bugado. Mas também são as mesmas armas, equipamentos e muito mais. Aí nós temos também o Ranger Ninja preto. Aqui ó, o design dele e tal, bem legal. Ranger Ninja preto. E pra fechar, o líder da equipe, o Ranger Ninja vermelho. Que é o mais bonito de todos, isso eu não posso negar. Então os Ranger Ninjas também vão estar aqui. Se eu não me engano, os Ranger Ninjas são os mesmos Rangers da primeira geração. Só que versões crianças e papabá. Eu acho que é isso, se eu não me engano. Tá, vamos pro clássico aqui, né, o Mighty Morpher Power Ranger. Nós temos aqui também o Mighty Morpher Power Ranger e tal, vai ter aqui os trajes e tal, isso daqui não é. Ó, primeiro vamos ter aqui o Mighty Morpher Power Ranger
amarelo, o dente tigre dente de sabre, ela vai ganhar essas duas daguinhas pra você usar, e vai ser isso daqui, se eu não me engano, também ganha, eu acho que é isso, só as duas dagas. Então temos aqui o Ranger o Ranger amarelo, temos aqui o Power Ranger azul, que é o Triceratops, com esse bastão que não tá aparecendo, mas também tá bem legal também. Temos aqui o Ranger branco, que é o tigre, e ele vai ter essa espada aqui, essa daga, né? Muito legal também. E aí nós vamos ter também o Ranger preto, que é o mamute, com esse machado gigantesco também pra utilizar. Aí vai fechar, temos a Ranger branca com o arco e flecha dela, pra você utilizar à vontade. Temos também o Ranger verde com a daga do dragão, né? Bem legal também. E pra fechar, o líder deles, o Ranger vermelho, com a sua espada do T-Rex. Sim, sendo o líder da equipe. Então temos todos os clássicos trajes dos Power Rangers clássicos mesmo, pra você estar utilizando. Aí, além dos Power Rangers aí, que vocês já viram, vamos dizer, algumas gerações aqui, também vamos ter aqui a geração de Ranger Zero, basicamente. Vai ter aqui os mofadores dos Ranger Zero. Temos aqui o Ranger Zero amarelo, que ela vai ganhar esse Shakujou aqui, basicamente. Ranger Zero amarelo. Temos aqui o Ranger Zero azul, que ele vai ganhar essas lanças parecendo umas facas de lado e tudo mais. Também vamos ter aqui o Ranger Zero preto, que é o... Se eu não me engano, ele é o Ranger vermelho do Mayor Morpher. Se eu não me engano, porque o Ranger... Como que é o nome desse daqui? O Ranger Powder... O Ranger Zero. Eu não assisti esse Ranger Zero. Mas se eu não me engano, é isso. Aí tem esse bastão. O bastão dele bem legal. E um design bem bonito esse bastão. Vou ser sincero. Meu Deus do céu, destruí meio mundo com esse bastão, velho. Como destrói meio mundo com bastão? Eu não sabia que o bastão destruía meio mundo. Mas tá. Mas o design dele tá bem legal. Aí vamos ter o Ranger Zero rosa, que vai ter esse escudo, né? Do Capitão América da vida. O Ranger Zero verde, que vai ter as faquinhas pra fazer o sashimi. Sashi. E também vamos ter aqui o Ranger Zero vermelho, que é o Tommy Oliver, com esse design lindo, muito foda. Esse design próprio aqui, ó, olha isso, galera, muito foda mesmo. Olha isso, essa espada e o design. Ele é o melhorzinho, de verdade, dos zeros ele é o mais bonito. O traje do vermelho, sem dúvida, é o melhor de todos e tal. Mas tá, aí além desse daqui, temos aqui o Ranger, outro Ranger. Deixa eu ver esse daqui, é o mofador de qual Power Rangers. Tá, esse daqui é o Gold Silver. Ah, Ranger, ó, tem até animação. É o Ranger, acho que é Samurai, não, esqueci o nome desse Ranger. Esse daqui é o Ranger Prata, né? Ó, o X, depois o V. Ó, tem uma animação. Esse Ranger, ele vai ter essa daga, né? Bem legal essa daga. Vai ter também a pistola dele e essa daga. Aí ele também consegue chamar o Megazord dele. Aí tem aqui a versão do Megazord dele, que tem três versões. Tem a versão dele, formação criatura, né? Que vira tipo um lobo. Ou sei lá que criatura é essa, ó. Bem legal. Você pode guardar o Zord. Tem também o Megazord dele, versão furadeira, né? Que ele se transforma numa furadeira gigante. Ué, é o mesmo que eu ponhei? Ué, eu cliquei no furadeira e foi o mesmo? Tá, vamos ver isso daqui, ó. Esse daqui, ó. Ó, a versão furadeira, que você também pode utilizar. É um transporte e tal. É o mesmo Megazord, só que vira uma furadeira. E temos a forma Megazord final, né? Que é a forma Zord, ó. Go, go, Power Ranger, ó. Galera, esses Zords estão muito bonitos. Só a cara tá feia, a cara tá horrorosa. Mas a parte do resto da modelagem tá incrível demais. Go, go, Power Rangers. Tan, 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 tan. Formação Megazord. Então, tipo, isso daí, galera. Simplesmente pode se transformar, pegar os Zords de volta no momento que você quiser. E pode lutar com os Zords. Muito foda mesmo. Esse daqui é o mofador do Ranger Prata, do Ranger... Como que é o nome desse aqui? Power Ranger... Ah, tá esquecendo lá. Power Ranger... Esqueci o nome desse Power Ranger, é o que eu menos gosto, mas ele tem ele. Aí temos aqui também o mofador original deles e tal. E aqui você pode escolher se você quer o azul, o verde ou o amarelo. Assim, vou ser sincero, esse sistema eu achei legal, só que eu achei um grande problema. É que assim... Pro pessoal que grava alguns vídeos específicos, grava review, é mais complicado, porque você tem que remover a tag. Porque a partir de você escolher a cor do Power Ranger, você não vai poder mudar nunca mais, tá? Mas assim, dá pra você usar, vou escolher o vermelho, dá pra você escolher o vermelho, o azul, o verde. Claro que as armas principais vão mudar, os Megazords vão mudar de acordo com a cor que você escolher, mas vamos usar o vermelho como exemplo. Aí depois vocês vão vir aqui e vai, hora de morfar, Ranger vermelho. Ó, tá vendo toda a animaçãozinha, eu achei legal, incrível essa animação e muito bem feita. Seu virar Ranger vermelho. Aí com ele vai ter essa espada, que todos eles vão ter essa espada e a pistola. São basicamente igual essa daqui. Aí vai ter os Megazord. Primeiro vai ter a formação básica desse Megazord, que é basicamente um navio do Rei dos Piratas, né? Um naviozinho igual do Luffy. Aí tem aqui o navio, legal. Legal o navio. O navio é legal, só que eu não curto tanto. Tem a formação Megazord. A formação Megazord é bem melhor. Só o navio dele é 90% do Zord, mas aqui, ó. Bem legal. O design do Megazord dele é bem bonito. O único problema é o rosto. O rosto é feio, que só dói. Meu Deus do céu, é um negócio feio. Feio, feio, horroroso. Toma, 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 tira. Toma, tira, toma, tira. E é isso, galera. O do Megazord tá legal. Assim, no geral, de Ranger, são esses daqui.
Tá, nós temos além de Rangers os vilões, né? Pra vocês que gostam também, vai ter os vilões aqui. Mas nos Rangers do geral vai ter isso aqui. Aí nós temos aqui também o Super Sentai. Pra vocês que gostam de Super Sentai, vai ter com os personagens Super Sentai. Como esse daqui, ó. Que é o, que esse com traje aqui, que você vai ganhar essa espada estranha. Tem também esse Super Sentai azul. Também vamos ter esse Super Sentai amarelo. E tem aqui o Super Sentai verde. E pra fechar, o Super Sentai rosa, que são iguais aos Power Rangers. Cada um deles vai ter uma arma específica e diferente pra ser utilizado. E é isso. Tá, aí nós temos os vilões da obra de Power Rangers, desde os vilões principais até vilões de Super Sentai e muito mais aqui pra vocês colocarem e utilizarem. Tá, vai ter primeiro esse daqui, deixa eu só mudar pra de dia rapidamente aqui, de dia, ok. Tá, beleza. Também vai ter esse daqui que é tipo uma estrela gigante, esquisito demais, o bicho é feio que só dói, tá? Temos aqui o Goldar até que é legalzinho a modelagem dele e tal, o Goldar tá legalzinho aqui, as asas e tal, tem o Goldar. Temos aqui o Lord Zenith, esse daqui, ó. O design dele bem bonito, eu sei que eu falei totalmente errado o nome dele, mas tudo bem. Mas o design dele tá muito bonito, olha isso. Realmente é o mais bonito dos vilões. Aí tem também esse traje desse vilão aqui, que eu não sei o que é, o vilão da ferradura. Tem também esse daqui, que é um vilão que parece uma torre de xadrez, ó. Tem uma espada e tudo mais, bem legal. O outro vilão tem essa espada aqui e tal. Temos aqui a... como que é o nome dessa daqui? Eu esqueci até o nome dessa daqui, é a Rita Repulsio. Rita Repulso. É, a cara dela é horrorosa, mas o modelagem até que legal. O bastão dela tá muito bonito, mas ela tá... meu Deus, fake, só dói. E tem também esse esqueletinho aqui, que também, se eu não me engano, é um dos vilões aqui de Power Ranger. Não sei qual geração que ele é, mas se eu não me engano, ele é um vilão de Power Ranger também, que é meio esquelético e tal. E assim, de vilão, vai ser isso. De vilão vai ser isso. Então temos os heróis, não tem todos os trajes, claro que falta RPM, Força Animal, Tempestade Ninja, tem muitos Rangers, e eu sou um dos mais... eu sou um fã incrível, um fã muito bom de Power Ranger. Então assim... no geral, esse é a Adam. Download tá na descrição. Não esqueçam do like, que ajuda demais. Inscreve no canal se for inscrito e compartilha o vídeo com todo mundo. Falou, fui e até.